a boca e passa por cima de um carro branco, sei É lá, ó. tipo aquele, é tipo aqueles vídeos quando o streamer tem a boca amaldiçoada. E já morreram. Já, mano. Tudo que era pra dar errado deu. Que foi que houve? Order. Eu Não, pulei em cima senão de um carro pensando eu que não alarmava e alarmou. Ninguém pula nos carros. É o Samuel Macaco. Vai ver um carro que quer se trepar. Oxa. Oi. Ai, que porra foi essa? Você alertou alguns zumbis aí. Horda, atrás da gente. Costa. Atrás, a marcha é muito tiro. Danilo. Beleza. Hunter. Aí. Nossa. Smoker em cima. Bicho tá gostando de mim, né, mano? I'm grabbing a Molotov. Molotov here. There's a pipe bomb here. Pipe bomb here. Cordão? Pipe bomb. Chapa tinha o cara, velho. Chapa tinha o bebê. Olha a Maria, boomer. Nossa, quase que vomitei. I'm reloading. Molotov's over here. I'm reloading. É do tanque. Chega aí. Chorona. Eita! Apaga a luz. Tá no meio do caminho, ela tá no meio do caminho. Não, tem como passar por aqui. Weapons! Alguns carros disparam alarme, Samuel. Você tá vendo esse cuidado bem aí? Carro branco bem aqui, Samuel. Tá vendo ele aqui, ó, com a luzinha piscando? É porque tem alarme dentro dele. Alguém tá. Ué? Quem que tá com. Ai, meu Deus. Quem que tá com. Um alarme do carro, quem mano? Que tá com a... Desliga aí o alarme dele pro carro. Não, nem brinca o pé desse carro aí, velho. Tem snipe aqui, tem escopeta melhorada. Vai snipezinho. Pega aí, maluco. Opa! Eu tô envenenado. Só liga na lanterna, meu jovem. Ué, cadê a escopeta que vocês falaram? Ah, tá aqui. E mijou no David. Toma. Bicho, não dá pra enxergar nada com esse. Toma. Passou? Bora. Passou o avião. E nele tava escrito. Tem um hunter em algum canto. Tem um hunter aqui dentro, parece. Tem Molotov. Pega Molotov pro tanque. Eita, derrubei o David. Meu Deus, David. Minha vida é difícil. Tem outro Hunter? Ah, tem. Smoker, quer dizer. Se vocês quiserem derrubar o Smoker, obrigado. Gordão. Gordiola. Na real. Da última acho, vez que é, acho que é o Bambam, viu? Já é? É, o Bambam tá aqui. Vai chegar aqui, tanto hora do show, porra! É hora do show! Deve ter um mod pra deixar ele com a aparência do. Ai, meu Deus! Tá vindo de onde? É do show, porra! Olha o bicho vindo!
Calma. Ó o bicho. Deixa ele passar aqui. Você morreu. Eita porra! Ei, corre pra cá. Tô com molotov, Ataca nele! Ok, vai! Pedra! Olha a pedra! Vai, ó! Eita! Matei. Aí, é nice! Mano, eu fiz a maior armadilha, matou? Mano. Agora matou. Fiz a maior armadilha, velho. Eu coloquei um negócio assim, na hora que ele viesse atrás da gente, eu dava um tiro e explodia. Ah, o gordo! O sniper do pai tá confiado. Agora é pra cá, né? Ou a gente espera o Samuel aparecer? Até pra morrer aqui, calma aí, deixa eu ir lá. Não, tá ligado se a gente esperar, né? Tem que esperar e se lasca. Eita! Toma. Já começou, bora, vamos vazar. Bora. Beijo de língua aí. Eita, adoro. Eita porra, tem horda aqui. Cadê? Amigo. Sai daí, Eric, vem pra cá! Sai daí, Eric! Sai, Eric! Vocês estão ligados que o caminho não é por aí não, né, ué? Sai daí! Olha lá! Olha lá, Samuel! Sai daí! Bora matar a horda! Sai da frente, fica aí parado. Beleza. Meu Deus, tá entrando pela janela, atrás de mim. Alguém cuida da janela que eu cuido da porta, vai! Tô cuidando. Tô cuidando o poste aqui. Alguém me ajuda a salvar o Samuel, na frente, Eric. David, quer dizer. Agora do Eric. Ué? Eu falei. Eu fechei a porta. Como assim ele quebrou a porta? Eu vou salvar o Samuel. Alguém me ajuda. Me ajuda. Tem. Vai. O cara chega dando a chifrada na porta. Obrigado. De nada. Eu preciso. Eu não sei porquê. Tem arma melhor. Tem a pistolinha aqui, ó. Pipe bomb, quem não tem. E tem metralhadora aqui melhorada. E galera, não é pra ir não, viu? Pegaram o Samuel, pô. Ah, tá. Olha, eu morri, peraí, eu vou pegar minha arma. É sério isso? É sério que a gente tá muito tempo aqui, ó. É verdade. Vai vir outra horda pra nós. Ai meu Deus, um boomer aqui. Aí lascou, bicho. É, vai vir mais bicho em mim. Tá aqui no canto. Por cima. Ah, pega! Matei ele! Pronto, vamos vazar, bora vazar. Tô me rilando. Pra cá, meu. Quero é bala, velho. Tem bala aqui? Aqui, ó. Ué, pau. Ai, é. Já pulei num carro igual louco. Essa, mano, vai ver um carro que quer subir. Sobe nesse aí, que é só um carro mesmo. Também que é só um carro que eu gosto de subir. Sobe nesse vermelhinho aí, da hora. Esse vermelhinho parece legal pra subir, mano. Opa, tem kit aqui? Tem kit aqui, ó. Onde? Vou dar aquele pai que eu tô pra morrer. Tem kit? Cadê? Alguém pegou? Peguei. Pega aqui, Samuel, pega, vou te dar. Vem, vou te dar muito. Vem aqui. Aqui, ó. Samuel! Cadê tu? Ah, eu tava com o cara errado, peraí. Peraí, deixa eu virar. Eita, vira. Isso. Grava isso, Eric. Grava isso, Eric. Grava aí. Um dos melhores momentos. Pera aí que eu vou jogar o gás lá embaixo. Jogar o gás? O gás! Mentira que você explodiu o gás. Explodiu. Vai vir só 50 milhões. Vai vir só 50 milhões ainda. Money.
Cuidado do Costa, viu? Quem entrou? É o bot que saiu. Eita, a horda bot. Eita. Caraca, o Bobby ficou sem perna. Só pouco um pouco da perna dele. Da porra. Tem um braço aqui. What the hell are you? Merida boy! Vai, só de um nós no carro aí, Samuel. Esse Ravi não é uma larva, não. Foi só pra tu ver. Acabei de passar por cima dele. Tank? Tank? Da última vez foi aqui, mano. É verdade. Ô, oh, calma, calma. Se vier algum tanque, ele já tá assim, ó. Se tiver um tanque, eu tanco ele. Deixa um gás vir aqui. Vou pegar outro gás. Coloquei um no meio do caminho aí, ó. Bota um aqui, no meio da rua. Um gás no meio da rua e um gás aqui. Não, pô, ele tá indo lá não sei pra onde, David. Onde? Coloca aqui, coloca aqui mesmo, que a gente vai ficar rolando. A gente já tá muito tempo aqui, você não acha não? Tem um gordão aqui, viu? É? Onde? Em algum lugar, eu escutei. Tem armor here aqui, ó. Tem o que, rapaz? Aí, ó. Aí, ó. Calma, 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 calma. Cadê essa porra? Onde é que tá, Samu? Eu só atirei pra onde eu escutei. Pera aí, deixa eu dar uma averiguada aqui antes. Ó, oh, tem gasolina dos dois lados aí do caminhão. Tem gasolina aqui dentro também. Não pode deixar gasolina perto. Não, tacar fogo no caminhão, viu, que a gente tem. Ixi, aí acabou. Então deixa eu afastar mais. Ficar aqui assim. Ó, agora a gente vai fazer o seguinte, vai ficar um de um lado e outro. Um olho pro lado e outro pro outro. Eu vou ficar na torreta. Ah, acho que aqui não pega não, né, o David? David. Aqui pega, será, no caminhão? Não, pega não, acho que não. Anda, caralho. Não vai. Pronto. Pronto, pode atirar? Deixa comigo. Eric, já que tu vai ficar olhando esse lado aí, traz vou aí ficar olhando, caminho, eu vou ficar olhando direito. Tá vindo Costa. Tamo batendo, tamo batendo. Eu sei, tô cuidando. É só isso. Opa. É, eu tenho só isso aí. Tá porra. Susto. O cara subiu aí. Gordão? Um gordão. Direita de vocês. Reloaded! Tem um smoke aqui. Um hunter. Bora avançar, né? Bora.
Não, tinha um smoke aí, vem nesse mapa. Agora eu tô com um tanquezinho aqui. Tá criando tanque. Ai, meu Deus. Tanque. É, tá com um tanquezinho. Vem pra cá que tem fogo. Calma aí, sai da frente, Samuel, Samuel. Samuel, pra trás, Samuel. Olha, tem um negócio vermelho aí no chão. Eu sei. Deixa eu ver. Olha a pedra! Eita, Roma! Toma. Eita, me derrubou! Morreu? Já foi. Nice. Leva tudo aí. Ammo here! Bora, vamos avançar. Cordão? Carros, porque aqui tem alarme. Então pulei nos carros. Riverside, we're headed the right way. Reloading. Isso tá bem óbvio, ó. Smoker? Tem muito vindo ali embaixo. Acertei alguém sem querer. Desculpa, Eric. Claro que se eu cair de novo, eu morro. É, morro. Se eu cair de novo, eu morro. Já era. Ah, porra! Nossa senhora, eu peguei um impulso. Voei. Se alguém achar kit médico aí, me dá. Safe house. Safe? Safe. Safezado. Safe house. Safe hand. Safe Cyrus. Ele não meteu bala em todo mundo. Eu meti bala no tanque. Mano, não vai perder muito dano. Should check out that truck depot. Sounds good. Quero metralhadora, velho. Kit de medicina, que demais. Não faz sentido nenhum. Acabei de meter um tiro no molotov e não explodiu. Nossa, não. Não atira nesse carinha da direita, deixa ele vir. Aí. Carinha. Esse cara aí. Por quê? E aqui tá. Tem dois tanques só. Dois tanquezinhos de explosão. Gordão! Meu irmão. Eu até tava vivo ainda. Reloading.
aparentemente limpo. Alda, bem-vindo. Não sei da onde. Esse é o cara. Tá vindo pode... da esquerda. Pode tá vindo ser. Da esquerda. Tá vindo da esquerda. Vocês. Tá comigo. Salut. Pronto. Dá pra passar. Nossa, os cara, pode ser que eu caia. Por quê? Tá, a internet tá oscilando. Ô, internet não. Ah, luz. Ih, rapaz. Bora me sentar pra cá. Tem um gordão. Eu vi um smoke. Tem um lugar aqui. Deve estar em e cima. Tanque. Olha o smoker atrás. Matou? Tanque. Meu Deus, o boomer aí, ó. Eita, gordão! Ele desapareceu, velho. I'm reloading. Hi Lorena. Molotov's here. Stola. Diga o que vocês acharam do kit médico, galera. Não acha nada nenhum? Eu tô morrendo aqui. Contrato. Oh, tanque. Ih, eu vou morrer. Tanque? Cadê ele? Eita, atrás de vocês! Eita, cara! Beleza! Meu Deus, eu tô faz cercado. Curva. Ah, merda. Ai, me pegou. Ai. Ah, mano, me lasquei. Atira nele, galera. Como é que eu vou atirar nesse campo antes de me bater? Faleceu. Agora o Samuel. Faleci. Samuel matador de tanque. Uma hora tu vai brilhar, né? Cara, eu olhei pra trás e eu tava cercado, não tinha mais lugar pra correr. Pois é, eu também, olhei pra trás e tinha só... Puta merda, eu tenho que correr, eu tenho que voltar muito. Foi. Quer pegar o quê? Lembrando que o tanque entra na safe house também. Vocês vão parar de vir, não? Deixa só um x1 com o tanque, por favor. Cadê o tanque, aliás? Poxa, o tanque sumiu. Acho que ele vai respawnar, sei lá. Morreu não, né? Olha ele aí. Morreu. Morreu. Será que era esse? Era, véi. Pegou o fogo até morrer, só. É porque não faz sentido ele ter parado de correr atrás de ti. Ih, já era. Nossa, matei tudo, velho. Alisson, Harry, help! Alisson. É, vamos lá, meu Let it go.
Let it go, let it go. Vamos tentar acelerar um pouquinho mais, velho. A gente ficou muito tempo aqui. É, realmente. Só bora lá pro caminhão, bora passar pro outro lado do caminhão, bora. Calma, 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 calma. Vamos ver se a gente acha o molotov. Ora calma, ora calma, eu já fui. Ué. Bora, galera, tô no caminhão. Bora, David. Tem bicho aqui, bicho. Só corre. Ah, a gente passa muito tempo aqui. Ó, alarme aqui. Porrada. Uma fuck. Atrás, costa. Gordão, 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 gordão. Se quiserem me proteger, é bom lá, velho. Não atirando o carro, velho. Protegi, meu parceiro. 2 anos depois. Mas eu te protegi. É isso, cara. Coisa? Witch. Chiquinha. Yes. Horda, horda. E a Chiquinha tá bem, viu? Onde? Ah, não, não é a Chiquinha não. É só um zumbi comendo, bicho. Beleza que não morreu, beleza que não morreu. Oxi! Reloading! Reloading! Acho que ela tá pra cá, hein? É, realmente a gente nunca tinha entrado aqui não. Filha da puta! É no meu meio, tá no meu meio, tá no meu meio, tá no meu meio, tá no meu meio. Eita! Parecia chiquinho, mano. Parecia chiquinho, mano. Tem um smoker em algum lugar. Ah, ali. Me puxou. Pra onde é? Pra onde é? Pra cá. Chorou, não tem algum lugar. Pra onde a vida não leva. Vida leva eu. Sai, porra. Vai da minha aba. Hunter. I am the Ranta. Faleça.
Eu tenho que... Era aqui, né, não? Aham. Ele vai tá aí. Mas tá aí. Em ritmo de festa. Ai, merda. Meu Deus. Cadê essa porra? Nossa, calma, velho. Ixi, você fica na minha frente, velho. Que nem bot, né? Smoker, smoker aqui. Vi, tá todo mundo miado. Tem healar aqui, ó. Tem kit aqui, tem kit aqui. Quero. Ah, tá bom. Até que horas? Beleza. Tanque. Eita, o tanque. Eita. Aqui dentro. Olha a... Olha a pedra. Ai, meu Deus. Olha o bicho vindo, maluco. Corre. Ai, não tem nada aqui não, não tem nada aqui não. Corre, corre. Eita, tá comigo. Cadê ele? Ai, tá em cima do coisa, do container. Tá morto. Morreu. Nice. Ah, por que eu não consegui também a... Se vira, maluco. Tá, agora eu vou meter o pé daqui. Beleza. Guardão, esquerda. Eita! Ah, bicho, eu não tô enxergando nada. Ele me melou, não! Ei, me ajuda aqui. Tô te ajudando, cara. Tá tentando. Vai dando soco aí. Onde é que eu tô? Eu tô sem saber onde é que eu estou. Bora avançar. Exterminadores de tank. Oxi. Essa criança só vem em mim, né? Hunter! I am the Hunter! Ah, metralhadorzinho. Bora, garela. Garela! No caminhão! Eita, você chapa na frente, peguei o caminhão errado. Tem um árabe aqui. Então árabe aí. Gordão atrás da gente. Morreu. Reloading! Não dá pra subir. Dá pra dar PS nesse jogo, dá? Não, colisão é desligada. Dá o quê? Dá pra dar PS. Ah. Safe house, por favor, aparece. Liguem o gerador. Vamos, vamos pegar um safe primeiro. Aqui dentro, ó. É aqui dentro que vai acontecer a miséria. Pode ligar? Não. Por aqui, porra. Pera aí, caralho. Chora não. Vamos limpar aqui dentro primeiro, ó. Nossa, tem cadê um monte. Cadê cura? Aqui, ó. Aqui galera.
Pode ligar o gerador? Pera. Danilo, tem uma minigambi aqui onde tu tá. Alguém fica nela. Que o tanque vai aparecer aqui. Pode ligar? Não, cara. Deixa de ser apressado, porra. Eric, tem vida aqui, man. Eric, aqui, ó. Ih, cara, tem me matando. Eric, velho. Oi. Tem vida aqui, mano. Sim, cara, eu tô preparando o lugar, tô jogando os cores de fogo aqui. Meu aqui amigo. Aqui embaixo vai ficar lotado de dinheiro. De dinheiro? Aí eu quero. Tem vida onde? Ah, sai de lá, lá fora, vai lá, procura. Se vira aí, meu parceiro. É, eu fiquei lá mó tempão. Eu já tô pronto. Aqui. Aqui. Eu também já tô pronto. Eu ligo. Aqui, vai. Eu acho que eu vou ficar bem aqui nesse carro aqui, sei lá. Vou ligar. Calma aí. Calma aí o que, cara? O que tu tá fazendo ainda? Ah, meu fone que não tava prestando, então isso. Meu Deus do céu. Eita! Ah, o fone para prestar de novo. Ligou! Eita! Eita! Só vem. Vai vir aí de cima, David. Oh, de é, cima. Eu sei, tô ligado, eu tava contigo naquele dia, véi. De cima? É! Costa! Me dá um help, o bicho foi em cima de mim, ó, porque eu tô melado. Tem um Hunter, tem um Hunter, tem um Hunter, tem um Hunter. Vem pra cá, Samuel, vem pra cá, Samuel. Tô tentando. Pra cá, Samuel, melhor aqui, ó. Esquerda! Já vem um tanque, viu? Se prepara. Agora a segunda remessa de zumbi. É sério que é só isso? Bora sair daqui então, bora galera. Queria tanto escutar o que vocês estão falando. O tanque. Eita! Ele tá atrás de vocês! Arre! Ah! Aqui! Putz, é sério que não foi, velho? Bora, meu jovem, bora, meu jovem! Se levanta! Vem! Cai! Ele tá atrás de mim! Pegou! Morreu? Volta pra outro que vem a horda agora, smoker. Bora sair daqui! Vocês dois tem kit, viu? Danilo e... Eita, aí horda, sobe. Eu não tô escutando nada, bicho. Eu tô aqui, me ajuda! Ah! Só bate no meu vídeo. Ei!
Puta merda. Eu apago a luz aí. Viu, amigo? É muita gente. Aqui, ó. Meu Deus, costa, costa, costa. Bora sair daqui, bora sair daqui. Mano, a gente não tem como, a gente tem que baixar esse carro, caralho. Tu não entendeu ainda? Ah, tá, entendi. Pô, liga lá. Calma, calma, calma. Peguei a missão. Como é que a gente vai baixar? Meu Deus! Tanque, tanque, tanque. Tô ligando o gerador. Segura, segura o dedo, segura o dedo! Fudeu! Ele vai pegar! Seria sério. Cadê ele, cadê ele, cadê ele? Tá aqui, tá aqui, tá aqui no caminhão! Eita, corre, seu meu! Eu não tenho como correr, vou. Se conseguir chamar ele pra cá, eu metralho ele, velho. Ó, ele tá aí contigo. Tô ligando o gerador. Vai. Avisa quando ele tiver vindo, Ele tá aqui dentro. Tá com ele. Alguém começa a descer o carro. Tem que ligar o gerador pra começar a descer o carro. É só automático. Ah, ele tá descendo. Tá mirando em mim. Aí. Tá morto. Volta pro lugar. Não fica parado não, pô. Eu não tô escutando nada. Desce aqui, tem uma entrada aqui, ó. Que fica melhor pra matar o zumbi, ó. Entra na porra do carro, ó. Resgate chegou, chegou. Entrei. Vai na frente. Vai na frente. Esse caminhão aqui vai cair. Vai, né? Vai, olha. Porque tudo que a gente pega aqui cai nessa porra. Oxe, acabou? Sim, mano, era só duas fases, lembra? Espaço pra voltar. É, então já acabou, né? Então. Isso aqui é gameplay, segunda gameplay. Segunda parte, segundo ato concluído. Segundo ato.